E aí pessoal, tudo bem? JJ aqui na área para mais um vídeo, então vamos lá galera! Poxa, a gente sabe né, JJ tá sempre trazendo as oportunidades e você sabe que não são poucas não né? Volta e meia eu tenho aqui colocando, tô aqui sempre botando novidades para vocês Então a única coisa que eu peço é o quê? Pra esse like, se inscrever, ativar o sininho para que a gente né consiga aí mostrar que esse vídeo é importante não só para você como para outras pessoas e além disso né tem um engrandecimento aqui do canal que isso me ajuda também a fazer mais vídeos beleza não esquece qualquer coisa comenta aí que eu vou ter o maior prazer em responder e a gente vai né seguindo aí esse fluxo beleza galera tranquilão galerinha vamos lá então bora vem comigo aqui ó Uhul! Primeiro, antes de tudo, eu quero mencionar com vocês, né, é, aqui as minhas playlists. E, na verdade, tem uma playlist especial que eu quero que vocês se atentem, que é essa daqui, ó. Vagas nas universidades, tá vendo? Essa playlist aqui, ó, ela, na verdade, ela é muito importante porque todos os vídeos que eu posto, referente às vagas né, que, que eu tenho achado, elas estão todas ali. Então, galera, pô, tem playlist aí, tem, tem vídeo, na verdade, dessa playlist, que, poxa, tá com o um prazo de inscrição aberto dessa semana, da semana passada ou até retrasada, galera. Então, poxa, eu sugiro a vocês, sempre que vocês deem uma olhada nessa playlist, porque ali, cara, dá uma fotocada que vai ter vaga disponível, às vezes é a vaga que você quer na universidade que você gosta. Né? E tudo que eu faço é buscando aí evitar não só, né, o Enem, Sisu, né? A gente tem outras oportunidades e por isso eu estou mostrando para vocês. Beleza, galera? Então, poxa, se atenta. Além disso, ó, tem aqui, ó, gabarito UERJ, gabarito Enem, né? Além disso, ó lá, ProUni, Sisu aqui, ó, fiéis cara, tudo, né? Tem muita coisa aqui no canal. Dá uma olhada nas playlists, tem resumo de matéria, matérias completas, cara, muita coisa que eu faço para poder ajudar vocês. Beleza? Show de bola. Bem, galera, vamos lá. Estamos falando de que universidade? Ó, não esquece também, ó, segue meu Instagram aqui do lado, o bio.local, o Instagram do Biolução. Segue lá, porque, pois, qualquer dúvida eu tô sempre tirando por lá também, beleza? Estamos falando da IFTO, pessoal. O Instituto Federal de Tocantins, OK? O que, que ele tem para mostrar? Vamos lá para as datas de inscrição. Olá. lá. Dia 20 é dia 28, né? Então a gente tá com a data aí um pouquinho corrida, mas uma semana aí, né? Basicamente é bem, é, um, é assim, daqueles vamos dizer assim, dos prazos mais extensos, mas não deixa de ser um prazo aí que dá para atender vocês, beleza? Bem, que, que eu preciso de mais 29 vagas apenas, né? Bem, um número bem reduzido, são vagas remanescentes, mas de qualquer forma. Eu acho que vale a pena você dar uma olhada com calma, beleza? Além disso, não precisa pagar nada, né? Então você pode se inscrever à vontade, você não precisa pagar nada por isso, né? Então fica à vontade, tá? Beleza, eu acho que dá para pensar com carinho. E também olha seleção. Quem prestou o ENEM de 2017 até 2021. Se você prestou o ENEM durante esse período, beleza? Você pode concorrer à vaga. Claro, né? Tudo lá no edital, e eu vou deixar aqui embaixo o primeiro link da descrição. Eu vou deixar ali tudo bonitinho para vocês, entendeu? A respeito aí, né? De, de tudo, né? O método de seleção, o que, que precisa de nota e tudo mais, como é que é o processo, tem tudo lá no edital, beleza? Mas o que, que a gente tem? Ora, candidatos. Eu não verifiquei ali no edital, né? É, não achei na verdade. Nada relacionado às vagas de cotas, né? Então, seria todo mundo relacionado como se fosse ampla concorrência. Então, a vaga não é só para ampla concorrência. É para todo mundo. Mas todo mundo vai concorrer no mesmo patamar. Beleza, galera? Show de bola? Bem, cronograma, então, é esse, né? A publicação do edital para o dia 18. A impugnação dia 19. Inscrição, então, dia 20 ao dia 28, como eu havia mencionado, né? É, alteração de dados também, né? Ou seja, você pode alterar alguns dados. Pô, me inscrevi, coloquei coisa errada. Bota lá, até o dia 28, que é o último dia, né? É, inscrições homologadas dia 29, recurso vai ser dia 30 e lista final das inscrições dia 1 de agosto, né? Além disso, o resultado preliminar do vestibular. Claro, se você tem algum recurso, discorda de alguma coisa, dia 2 de agosto e, por fim, né? resultado final dia 3 de agosto. Então nota que o prazo ele é bem curtinho, as coisas vão andando bem rápido, né? Por isso que é importante você sempre, se você se inscreveu, gostou dessa vaga, vai lá, mete bala e fica sempre é, ciente lá no site da IFTO, entendeu? Para você não perder essas oportunidades, beleza? Show de bola? Agora quais vagas, né, estão disponíveis? Vamos lá. Gestão pública, Sistemas para internet, engenharia civil e elétrica, né? A galera que gosta da engenharia civil, tanto civil quanto elétrica, tá aí, oportunidade para você. Beleza? Então, poxa, eu acho que dá pra gente, né, fazer um negócio bem legal aí, né, com gestão pública, sistema para internet. São vagas aí numa universidade federal, então eu acho que vale a pena, né, você chegar e olhar com carinho. Tranquilo, pessoal? De boa? Galera, não esquece mais uma vez de dar esse like, se inscrever no canal e ativar o sininho também, porque eu estou sempre aqui trazendo novidades para vocês. E eu espero poder ajudar com mais vídeos, beleza, galera? Vou ficando por aqui, um, um grande beijo, uma boa semana e fui.